Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu tô num cenário um pouquinho diferente, tô aqui no meu banheiro, porque hoje eu vou mostrar pra vocês como que eu lavo os meus pincéis e esponjinhas de maquiagem. Já vou pedir pra vocês, por favor, se inscreverem no canal, deixem o seu like e me sigam nas redes sociais. Então, vamos lá começar. Bom, então aqui, ó, esses são os meus pincéis. Alguns já estão bem sujinhos. Então, e eu tenho essa esponjinha aqui também, ó, que eu passo base e corretivo. Ela tá bem suja também, ela tá até úmida. Mas eu vou mostrar pra vocês como que eu limpo elas. Bom, gente, eu sempre pego um sabonete em barra. Sabonete líquido não funciona, tá bom? Então, sempre tem que ser um sabonete em barra, que é a melhor opção mesmo pra estar se lavando. Vou tirar os meus anéis. E eu vou começar pela esponjinha. Então, eu sempre vou lavando ela, eu umedeço bem. Vou apertando pra água entrar bem também. Aí, o que eu faço? Eu passo um pouquinho do sabonete na minha mão. E aí, eu venho, ó, e passo ela aqui na minha mão. Eu costumo fazer assim primeiro. Passo todas as pontinhas. Olha só, como já sai bastante produto. Aí, lavo, venho. Aperto mais ela e, ó, já vai saindo bastante produto. Tá, Bana? Aí depois eu pego o sabonete, molho ele de novo. E aí direto nele eu venho, ó, e fico esfregando a esponjinha. E aí, gente, olha só como vai saindo. Ela vai ficando bem limpinha. Lavo de novo porque ela vai secando, sabe? E aí, ó. Sai muito produto, gente. É muito bom lavar assim. Ó. Quanta base que sai. Gabana! E aí eu vou lavando o tempo todo. Que daí ela começa a ficar com um sabão. E aí você tem que ir tirando, ó. Havana, ooh, na, na. Hey. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. Hey. Hey. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. Hey. There's something about his manners. Uh-huh. Havana, ooh, na, na. He didn't walk up with that high. E aí, gente, ó. Aí eu aperto bem. Olha só já como ela já tá toda limpinha, ó. Já voltou a cor dela roxinha normal, tá vendo? Aí, essa daqui é só deixar secar. Bom, é assim que eu lavo a esponjinha. E aí, não é diferente dos meus pincéis. Eu vou pegar esse daqui, ó. Ele já tá até duro aqui no meio, tá vendo? De tanta base que tá. Eu venho, eu lavo. Eu sempre umedeço antes. Pego de novo o sabonete. Umedeço o sabonete de novo. E aí, ó, eu vou passando o pincel no sabonete. Aí eu vou, umedeço de novo os dois. Opa, e passo mais. E aí, gente, olha só já como sai muita base. Olha isso. Sai bastante. Aí eu paro um pouquinho, lavo o sabonete, venho e começo a molhar o pincel. Olha só quanta base vai saindo. Só que ela ainda tá dura. Tá vendo, ó? E ainda tá saindo bastante. Então, eu pego de novo o sabonete. E aí, eu passo mais, ó. Eu vou esfregando. Deixa eu umedecer mais. E continuo passando. Olha só como vai saindo base nele, ó. Você tem que tentar deixar o sabonete penetrar bem. Pra tirar aquela base que cai lá pro fundo do pincel. Ó, agora eu já tô sentindo já, ó, que as cerdas já estão bem levinhas. Já não tá saindo mais nada de produto, ó. As cerdas já estão bem levinhas, mas eu tô sentindo que ainda tem bastante
Sabonete, você tem que tomar cuidado também com isso, não fica bastante sabonete nas cerdas, né? Então eu vou lavar um pouquinho mais. Passo bem os dedos, ó, no meio das cerdas para tentar tirar o máximo possível de sabonete que ficou. E aí, gente, eu sempre aperto bem, que é para sair bastante mesmo. E aí, ó, já tá bem molinho, já tá bem gostoso. Aí eu deixo ele secando também. E é isso, pessoal. É assim que eu lavo os meus pincéis. É, eu já tentei lavar com sabonete líquido e não é tão eficaz quanto realmente o sabonete em bastão. O sabonete em bastão realmente é uma opção muito melhor e realmente você vai ter uma higienização bem melhor também. E aí, uma dica legal, vocês têm que se certificar de que você vai deixar secar bem. Não é ideal você lavar o pincel e colocar ele já de volta na necessaire, porque pode criar fungos, tá? Então tem sempre que tomar bastante cuidado com isso. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Curtam muito esse vídeo, se inscrevam no canal e me sigam nas redes sociais. Beijo, tchau, tchau!